Bem-vinda, bem-vindo, bom dia, que coisa boa com você aqui nesta cozinha, receita do padre. É tão bom começar um sabadão, planejar um domingo com a família, com uma mesa, uma receita que você vai dar água na boca e correr na feira, correr no mercado, comprar os ingredientes, porque é fácil demais, rápido demais, muito econômico. Mas antes de dar a dica, vamos falar com o Pai Eterno. Divino Pai Eterno, bendito seja o nome do Senhor, hoje e sempre e por toda a eternidade. Glorificado seja o nome do Senhor, por seu amor, pelo trabalho das mulheres e dos homens que trabalham a terra, que transportam, que comercializam, os feirantes e todo mundo que ajuda a comida a chegar na mesa deste povo, desta grande nação. Pai, dê paz para esta nação, dê paz e prosperidade para essas mulheres e homens que trabalham e que encontrem, no esforço generoso de seus trabalhos, encontrem a dignidade do reconhecimento, a bênção para sustentar suas famílias. Obrigado, Pai. Abençoe cada irmã e irmão que está em casa, aqui conosco, na TV das Bênçãos do Senhor. Abençoe cada uma, cada um que conosco está aqui ao redor desta mesa farta e deste fogão quente, queimando, já cozinhando uma carne com osso ali para o almoço da turma que está trabalhando. Estamos num dia nublado, friozinho, e a gente planejou uma receita que eu tenho recebido umas broncas. As comadres dizem assim: padre, lá em casa reúne todo mundo e eu preciso surpreender, mas eu quero coisa prática, fácil, me ajuda a resolver lá em casa. Precisa ter receita que com pouco ingrediente e com pouco esforço está pronto, padre. Pois é agora, minhas comadres, meus compadres. 62-3506-9800, 62-3506-9800, WhatsApp. Você vai assistindo a receita aí, fazendo os seus comentários, dando as suas sugestões, mandando para a gente também sugestões de receita que você gostaria de ver aqui na TV das Bênçãos do Pai. E depois, na semana próxima, este programa bonito entra na grade do YouTube, e você pode acessar e multiplicar e compartilhar e mandar para o Brasil e para o mundo inteiro essa receita. Bem-vinda, bem-vindo. Bora lá para uma receita? Vou te dizer os ingredientes que a minha cola está aqui. Ó, anote aí os ingredientes dessa receita. 1,5 kg de mandioca cozida, está aqui. 1 colher de sopa de manteiga ou margarina, está aqui. 1 colher de sal, colher de aquela de café ou colher de chá, que a gente chama, ok? E a gente vai usar as doiduras que vier na frente, que você vai aprender que o recheio é você que cria. O mais importante é esta receita aqui. Sal, mandioca cozida e... não precisa mais do que isso, um pouco de manteiga ou de margarina,
está pronta a base da massa. Depois o recheio, tenho aqui uma sugestão. Nós cozinhamos o peito de frango com um aroma maravilhoso. Colocamos o que deu na teia, que apareceu na frente, colocamos lá. Está cheirando muito. Você pode acrescentar conforme você vê as sugestões aqui à frente, mas você também pode ir no seu quintal, na sua feira, no seu mercado, no seu vizinho, dar um passeio na roça e colher as ervas do quintal da sua amiga, do seu amigo, aí na chácara, na roça, na fazenda ou na feira. E invente o seu recheio, que o mais importante é você também, eu te dar pistas e você cria. Está escutando o canto da passarada? Anu periquito, é tempo da chuvarada chegar e a natureza se recria e você vem comigo. Eu já vou organizar aqui, porque a primeira etapa é preparar a massa. O recheio é fácil demais, coisa mais básica, você vai acompanhar comigo. Combinado? Olha, a chuvarada chegando, o calor, a umidade aumenta e nós estamos na roça, né, minha gente? Mosquito é a coisa mais tranquila e natural para uma cozinha caipira. Então, se você vê aí algum inseto como esse que acabou de assentar no meu dedo, você não se assuste, não. Tem um ditado muito interessante do Papa João 23, que começou o Concílio Vaticano II e depois ele morreu, e Paulo VI e depois João Paulo II, que aplicaram e ajudaram a gente a abrir o horizonte do concílio. Tá vendo como esse peito de frango está macinho? Isso é importantíssimo, tá? Que diz assim: queria fazer as grandes renovações da igreja. E alguns diziam: a igreja não pode abrir. A igreja não pode abrir para as coisas modernas. O mundo está se destruindo e a gente tem que ficar fechado naquilo que nós aprendemos. Nós não podemos correr o risco de mudar nada, continuar rezando a missa em latim, tudo do jeito que está, não vamos mudar nada, vamos manter do jeito que está. O Papa disse assim: em casa fechada não entra mosca, mas também não entra ar puro. Show de bola, né? Então, às vezes é melhor conviver com uma mosca do que com o ar seco, o ar fedido de uma casa fechada, como fala aqui na minha terra, no Goiás, aquele azogue de uma casa fechada, tão desagradável. Olha isso aqui. Vocês já se acostumaram com a crueldade desse padre, que é tão exagerado nas quantidades, né? Pensa. A dona Cláudia, nossa colaboradora, fala: já dá, padre? Eu falo: não, toma um pouquinho. Que dá um medo de faltar. E aí, o que se acrescenta aqui? Regra importantíssima. Para fazer o bolinho assim, se você quiser que ele fique enxuto e não entre gordura lá dentro, você não ponha muito tempero que tenha muita água, ok? Então você vê, tem muita salsinha, isso aqui você pode pôr bem, inclusive na massa, isso aqui eu vou reservar para colocar na massa. Coentro, pouco, porque o coentro tem muita água, ok? Pouquinho. Aqui não tem, 2 colheres de coentro. Vou colocar mais uma pitadinha de sal. Vou pôr ervas finas, 1/2 colher, para aromatizar mais ainda. E vou mexer isso aqui numa cuia maior,
numa gamela maior e você segura aí para ver como é que vai ficar. Olha, o segredo, vou te mostrar. Ó, a gente aperta, não tá saindo quase nada de líquido. É isso que precisa ficar. Se você fizer o recheio com carne moída, quase todo mundo ensina essa receita com carne moída, e o preço que tá a carne, não tá barato, né, minha gente? Peito de frango é mais fácil, porque você, em qualquer mercado desse Brasil, você acha peito de frango, e com um pouquinho de peito de frango, isso aqui é um pacote de isso tudo, isso aqui dá para fazer seguramente 40 bolinho desse aqui, talvez até mais. Aromatizado para danar, põe aqui para não juntar muito mosquito, pega a mandioca, importantíssimo, já tiramos de quase todas, importantíssimo tirar esse talinho que tem no miolo dela. Lembrando, mandioca, se você vê que ela foi colhida no dia, você mora no sítio, mandioca, quanto mais rápido ela for colhida e feita, eu acho mais saboroso. A liga dela é muito diferente do que mandioca já de 2-3 dias arrancada, ok? E mais ainda do que aquela congelada. Então, cada tipo de mandioca vai dar uma textura diferente. Tá quente? E é importante amassá-la para você não falar que eu estou exagerando, que depois você não vai ter condições de fazer essa receita porque você não tem o pilão que eu vou amassar, ó. Você pode fazer isso aqui, ó. Tá vendo? Ó. Ok? Ela quentinha. Amassa bem. Eu não gosto de jeito nenhum de liquidificador. De aqueles processadores, menos ainda. Ela fica muito, mas muito elástica. E parece que o tempero não exala para a massa o tempero do recheio. É esse o ponto. Só que é muito, e para matar, ó. Tá vendo? Isso aqui já é massa pronta. Esse é o ponto. Só que para a gente matar a saudade da roça, do sertão, vem comigo pro pilão. Vem comigo pro pilão. Bora ali? Fazer uma baguncinha feia aqui agora, minha gente. Bora lá. Cai não, mão de pilão. Fica aí, quietinha. Ó. Eu vou amassar toda ela aqui. Tirar um pouco para mim sem queijo. E depois vou acrescentar o queijo aqui dentro para ainda pilar ela um pouco com queijo. Tem um fiapinho aqui, mas se alguém aí de casa achar um fiapo desses, vou colocar ali e já venho começar aqui a pilar para não ter perigo de acidente. Pera aí. Vou deixar essa gamela de prontidão, porque vou colocar nela e você acompanha comigo. Para matar a saudade do sertão, se você já morou no sertão um dia, firmar aqui um pouco com o pé, o pilão tá no... aqui, melhor. É muito estranho, padre. A elasticidade dela já está grudando a mão do pilão. O pilão que o irmão Diego me deu, disse para mim que não era para eu ficar com ele na cidade, para levar para a roça. Eu vou levar para a roça,
mas eu queria ainda fazer essa receita com você aqui. Acompanhe aí que você vai ver o resultado que vai virar. Então, minha gente, olha, esse que tá aqui, que eu fiz para você contemplar o acabamento, eu já soquei, era pouquinho, só para amostra, eu já soquei tudo lá no pilão. Agora, esse daqui eu fiz diferente, soquei o tempero, o queijo. Mas aqui é muita massa para eu não virar aquela bagunça enorme e deixar a equipe de produção e o diretor estressado, com trem espirrando. Vamos fazer mais equilibrado aqui, combinado? Vou separar uma quantidade para a que você não pense que se não tiver queijo não presta. Isso aqui vai ser sem queijo. E a base nossa vai ser essa aqui, nossa receita vai ser isso aqui, ó, salsa, fica muito bonita, ela é enxutinha, ela dá um colorido na massa que eu gosto. A manteiga ou margarina, como já falamos, o ideal é fazer essa receita sem pôr farinha de trigo. O ideal, eu prefiro. Ela dá outra elasticidade. Agora, se a massa tiver muito, muito mole, aí você tem que firmá-la ou com amido de milho ou com farinha de arroz. Só que a farinha de arroz, para você equilibrar o ponto aqui, você tem que umedecê-la ao menos 2 horas antes, fica bom também, ok? Eu gosto muito de fazer o bolinho com a mandioca assim, mais rústica, tá vendo? Você vê até os pedaços de mandioca no meio. Vamos ralar o queijo aqui e você acompanha para ver o acabamento que vai dar. Ó, coisa importante, na medida que a massa vai esfriando, a mandioca tava morna, não é? Na medida que ela vai esfriando, ela vai dando uma textura muito melhor para o acabamento. Se ela ficar mole demais e você não quiser colocar farinha de trigo, a técnica é: abre ela bem num tabuleiro, leva para a geladeira ou o freezer, deixa ela esfriar bem. Quanto mais fria ela ficar, mais firme ela vai se tornar. Essa é com queijo. Eu vou colocar os ingredientes da minha massa sem queijo. Vou voltar para o pilão. Vou tacar os ingredientes lá. E você vai acompanhar só o processo de pilar com os ingredientes. Ela precisa ser mais aromatizada, porque ela não vai com recheio de carne. Ela vai com recheio de cebola, de queijo. Ou para quem é intolerante à lactose, como eu sou, vai recheado de o que der na teia. Já fiz e fica muito bom você pegar a nossa gueroba aqui de Goiás, cozinha ela, deixa ela escorrer bem e pica ela, tempera bem temperado, bem aromatizado e faz esse bolinho recheado com gueroba, com palmito daí da sua terra. Fica muito bom. Vamos para um rápido intervalo e eu já vou preparar, enquanto isso, a minha massa ali, e a gente volta já fazendo os bolinhos.
casa do Pai é uma obra grandiosa e só é possível com a ajuda de cada devoto e evangelizador. Acesse o nosso portal paieterno.com e fique por dentro de todo o nosso trabalho. Lá você pode fazer o seu cadastro e ajudar a nossa obra de amor. Você também pode fazer uma doação na quantia em que seu coração inspirar, de forma rápida e segura, por meio de Pix, cartão de crédito, boleto bancário ou transferência. Faça parte dessa família e colabore com essa obra de evangelização. Voltamos do intervalo. Você aí acompanha a gente. A massa, eu já tive que alcançar o ponto dela e fazer o teste na gordura, porque é assim. Massa de bolinho de arroz e bolinhos fritos, todos. Você precisa sempre fazer o teste para ver a textura. Quando chove aqui em Goiás, estava conversando ali com a minha irmã e ela lembrando. Quando chove, a mandioca diminui o amido. Ela fica bem mais aguada, mesmo que ela cozinhe, ela não tem tanto amido, e aí você precisa reforçar. Ou com polvilho, ou com farinha de trigo, ou com farinha de arroz. Eu estou usando a outra, eu fiz na mesma proporção do que vou fazer isso aqui. A diferença é que essa aqui é a sem queijo, e eu vou usar farinha de trigo integral. Porque nós, natureba, nós somos mais rigorosos com relação a uma alimentação que tenha mais fibra. E a farinha integral, ela é bem mais saudável por causa da fibra, ok? Então, a gordura está ali quente. Vou fazer a cena para você acompanhar. Já fiz o teste. Pus essa mandioca no óleo para testar. Fui desobediente ao comando de Dona Madalena, minha mãe. O que ela ensinava na cozinha, ela falava, faz um pedacinho pequenininho, testa primeiro e depois você põe outros. E eu com aquela segurança, arrogante, fiz um punhado, chamei Dona Cláudia, e já fui fazendo e tacando lá dentro. O que é que aconteceu? A receita, o bolinho esfarelou na gordura. Aí teve que tirar a gordura, escorrer, teve que fazer o teste. Aí eu fui acrescentando a farinha até chegar a esse ponto de fritura, de textura, ó. Não está encharcado, você pode ver que não tem gordura nenhuma dentro dele. Deixo aqui para honrar a memória. E agora a gente faz o teste. Vamos ver? Faço o teste com essa bolinha para ver se esse ponto tá bom. Ok? Vem cá comigo. Vamos testar. Gordura quente. E só de ver que ele já não soltou, não estourou, significa que o ponto está bom. Você viu que eu devo ter colocado 2,5 colheres de farinha de trigo integral. Lembrando que ela tem fibra. Ó, que legal vai ficando, ó. Eu tenho feito muito. E vou fazer uma aventura com você agora mesmo. Você vai ver que interessante que vai ficar, que é fazer palitinho com ela. A fumaça está começando aqui. Hoje, a escola vizinha nossa que deve estar de dia de recreação e festa com a meninada. O recreio não acaba. E nós vamos adiantando a receita a si mesmo. Tá vendo? Você vai decidir se quer mais moreninho ou mais clarinho.
como é mandioca, não tem nenhum ingrediente cru que causaria algum prejuízo no sabor. É tranquilo que nessa cor que está aqui, já está bom. Então agora, feito isso, eu já vou montar a cena e vou começar. Vou tirar um pouco aqui, enquanto eu previno-me. Já vou preparar todos os ingredientes e vamos começar a fazer os bolinhos e pôr para fritar. Entendeu a regra? A regra é essa. Você fez o teste com a mandioca, sem nada, só amassada, fritou, ela não deu consistência, você vai ter aqui ou farinha de arroz, ou amido de milho, ou polvilho, e eu estou usando farinha de trigo. Na receita recheada e com queijo, eu uso farinha de trigo branca, você vai ver. E na minha natureba, farinha integral. WhatsApp, você fala com a gente na hora, uma equipe enorme na TV das Bênçãos do Pai, querendo escutar você, escutar suas sugestões, anotar seus pedidos de oração, suas intenções, suas sugestões para a nossa receita também, pode vir tudo. Olha aqui, essa com farinha branca e essa com farinha integral. Você vê que a textura até da farinha integral está mais firme, porque tem mais fibra, não é? Ó, cozinha é viva e às vezes é surra, é apanhar, entendeu? Então, a gente vai apanhando na surra boa, fechando aqui, fazendo maior para ficar mais fácil para você visualizar. Agora deu um ponto bom. Eu não queria colocar muita farinha, mas o calorão do Goiás hoje também fez essa mandioca. Ó, o acabamento tá bom, mas você pode ainda dar uma farinhada nela assim, bem maior. Eu prefiro fazer ele pequenininho, tô fazendo grande, que para a TV ajuda você a visualizar melhor. Enrola assim, abre assim. A parte que gruda, você passa uma farinhazinha. Você pode pôr uma cebola assim. Agora a meninada terminou o recreio, foi para a sala de aula. E a gente até concentra mais. Show de bola, minha gente. Tá vendo? Eu preferia ter menos farinha. Ó, tá chegando agora umas galinhas aqui perto. Limpar o dedo. E aí, minha gente, consegue visualizar aí bem? Passou na farinha. Você quer fazer ele pequenininho, pequenininho, com recheio? Pode fazer também. Maiorzão assim, menor assim, mais clarinho, e eu vou, por prudência, puxar esse nosso óleo com muito cuidado do mundo, para ele diminuir essa extravagância dessa quentura dele. Enquanto você acompanha, aí não preciso nem de muito texto. Você acompanha aí, a gente
colocando uns recheios assim de queijo. É, vamos colocar um gorgonzola para ver o que, que vira lá dentro. O queijo de Minas já tem na massa. Esse é um parmesão. Vamos ver também o que vira. Vou devolver para cá, porque com o calorão do Goiás, tá bom demais para atrair mosquito. Você acompanha aí. E a gente segue a onda. Agora eu posso. Bruce não tá à mão, porque o ponto da massa chegou. Como eu falei para você, você quer que ela aí. Agora chegou o ponto bom. Você quer que ela fique mais firme. Depois de colocar a farinha, leva no, como eu pus aqui na massa, deixa na geladeira um tempo e fica muito bom. Tá bem? Diminuiu a pintura. A gente traz para cá de volta, inclina assim o tacho para você visualizar bem. E eu continuo e você acompanha nosso processo criativo aqui. Vou fazer uns menores. Agora que a massa já me deu mais descanso, você me acompanha. Isso aqui eu não vou passar na farinha para você ver como fica sem passar na farinha diretamente no acabamento. Eu te aconselho a sempre que for fazer, pega uma pequena porção e faça o teste antes de tudo, para você ter segurança com a mandioca. Quanto mais farinha você pôr, mais vai alterar o sabor. Quanto menos farinha, mais seguro é o sabor do aipim, da mandioca, da macaxeira. E assim vai, Brasil afora, os muitos nomes da mandioca. Esqueci de falar uma coisa importantíssima. Você pega um tabuleiro, faz ele desse jeito aqui, põe no tabuleiro, leva para o congelador, congela, põe no saquinho, empacota. E aí, quando você for fritar, você tira imediatamente do congelador, numa gordura bem quente, e vai fritando assim 2x2, 3x3, que fica bom, absurdo também. E você pode se prevenir tranquilamente para receber a parentada. A minha cunhada Cida, lá na roça, ela sempre que vai, aí ela me avisa. Deixei umas coisas no freezer. E aí quando eu chego com a turma, com os padres, amigos que vão lá na roça, aí eu tenho a sorte de pegar umas quitandas dessas, um cheira-gosto desse já pronto. Você está vendo que eu estou zelando mais agora da tirar o excesso da mão para com farinha seca, para ela parar de ficar fazendo essa embromada que está fazendo comigo aqui, né? Estou fazendo menorzinho
que agora a farinha está dando um ponto mais tranquilo. Se acompanha. A fumaça está ardendo, mas o Pai Eterno é mais do que fumaça no zói. Bonito demais, bom demais estar aqui com você. Segura aí, acompanha, vá aprendendo, dando sugestões. 62-3506-9800, 62-3506-9800, WhatsApp, você fala conosco dia e noite, noite e dia, na TV das Bênçãos do Pai. Você fala conosco, dá sugestão, contribui para que o serviço de evangelização atinja o mais possível pessoas que precisam conhecer o amor do Divino Pai Eterno. Combinado, minha gente? Vamos lá! Vou te dar uma dica. Quando tiver meninada, muito menino, molecada, seus netos, adolescente, amigo dos amigos, os filhos, as crianças, faça isso aqui, ó. Opa, deixa eu enxugar aqui. Faça isso aqui, ó. Ó. E aí, vai fazendo... Eu vou fazer um molhinho daqui um pouco de queijo com tomate. E você vai ver esse palitinho. Esse palitinho mergulhado num molhinho de pimenta bem encorpado. Para a turma que vai tomar um vinho ou uma cerveja. Você vai ver o que, que vai virar. A técnica é simples. Como massa, se você quiser, inclusive, você pode firmar um pouco mais essa massa com farinha, ok? Para fazê-lo bem fininho mesmo. Deixa eu tentar aqui te mostrar como. Isso aqui, ó. Ó, jogando lá. Esqueci de comentar com você. Se você pegar essa massa do jeito que ela está aqui e colocar numa água fervendo, isso aqui já é nhoque, ok? Perfeito, nhoque. A gordura está no ponto agora. No ponto. Não tá, o óleo não está quente demais. Vamos ver como é que fica esse... Ó, e aí você vai decidir que ponto você quer. Vai perguntando à turma se mais sequinho, mais fritinho, mais macio. Faça um bom molho de pimenta. Pega um pedaço de queijo desse aqui, daqui um pouco eu vou fazer o molho. Põe aqui com azeite de oliva e... Azeite de oliva, pimenta. Tomate madurinho, pouquinho de limão, tritura e serve como molho para a turma ir mergulhando esse palitinho. Opa. Cozinha de roça pede pressa, minha gente. Não dá para ficar... Enrolando, não! Opa! Isso aqui você pode fazer render demais. Olha, você vai receber uma turma, isso aqui congelado, você abre ele do jeito que eu fiz. Põe no tabuleiro, enxutinho, com
com farinha, forrado de farinha. Põe no tabuleiro. Você pode fazer 3 kg de massa dessa aqui para os amigos que vão chegar. É um tira-gosto de primeira. Você vê que ele está sequinho, enxutinho. Opa, não briga não. Olha como fica. Consegue ver aqui? Olha. Sabor de queijo. Cheiro, minha gente. Segura aí. Acompanha. Que eu já vou fazer os meus de natureba ali. Pra gente te mostrar o acabamento dele. Recheado só de cebola, sem queijo e sem carne. Já estou trabalhando aqui o meu natureba, ó, cheiro verde, cebola, basta, sem queijo. Se você quiser, você pode também colocar o que te der na teia e que você gostar e achar que convém para os seus aí. Estou fazendo ele sem queijo para que você perceba que dá para criar sem um padrão que o mundo vai exigindo, e a gente acha que se não fizer do jeito que está na receita da televisão e da indústria do alimento, o treino vai dar certo. Ok, minha gente? Tem que toda hora limpar o excesso, passar a farinha assim, para ele. Olha como ficou essa massa. Nesse prazinho, ela estava boa demais agora mesmo. Nesse prazinho, o calorão que está aqui, ela já amoleceu, tá vendo? Ó, mole, mole. Isso aqui precisaria jogar mais um pouquinho de farinha nela, e eu vou fazer isso no próximo. Eu vou colocar um pouquinho mais de farinha, porque ela amoleceu demais e tá me passando raiva. E um padre nervoso na cozinha não combina não, né? Segura aí, que eu vou melhorar o ponto dessa massa. Olha aí, já estou fazendo, ajustei o ponto da massa que eu disse que precisava, você já está vendo que virou, está vendo que ela melhorou a selada? Esse é o ponto, ó gente, ó, lembra muito, quase que no ponto de massa de pão, está vendo? Quando faz de mandioca no tempo fora da chuva, que a gente faz no pilão, o ponto dela fica bom absurdo, porque você ativa a liga dela, e é muito interessante a diferença que é da mandioca do tempo da chuva. Segura aí, que eu vou terminar aqui, você já aprendeu, enchendo com o que você quiser. E nós vamos já preparar para te ensinar a fazer um molhinho daqueles de primeira para comer, bem apimentado, para comer com essa iguaria da nossa receita do padre. Acompanhe lá. Aqui tem meio copo americano de azeite. Você pode pôr uma pimenta malagueta e uma bode dessa roxa. Opa! Aqui põe um dente de alho, 2 dentes de alho com casca e tudo.
sal. Lembrando que aqui já tem sal. E eu vou fazer esse molho com gorgonzola. Vai ficar mais encorpado. Ô, faquinha nervosa, gente. Vou botar um pouquinho desse tomate aqui. Vamos. Fica bom assim. E aí, firma bem para não espirrar no olho. Comecei com o padrão da turma é exigente. Vamos colocar um pedaço para mesão para ver o que vira. Bom, te mostrar que textura que está. Olha a textura. Se você quiser engrossar, põe mais queijo. Se achar que está bom. Que é isso, menino? Pensa no trem bom! Já vou servir a mesa e você vai ver o acabamento, a textura desse molho. Segura aí. Devotas e devotos do Pai Eterno, como é bom vocês aqui na manhã de todo sábado, nessa prosa. 62-3506-9800, 62-3506-9800, WhatsApp, comenta. Na semana que entra, essa receita está no YouTube, você pode divulgar para todo mundo e vai ensinando a gente também como fazer receita. Vem comigo, vamos ver como é que ficou por dentro. Podemos? Nem sei de que é esse aqui, tá? Foi na sorte, assim. Vamos ver como fica. Ó o queijo. Deixa eu trazer pra cá pra vocês ver melhor aqui dentro do prato. Gorgonzola, hein, gente? O aroma tá um negócio do céu, minha gente. Um com frango, mais clarinho. Um mais moreninho de cá. E um natureba pros natureba de cá. Ok? Uma pequena porção de arroz, porque no Goiás não tem nada no mundo que vai sem arroz e feijão. Trazer para cá para não fazer bagunça, quase caiu, tá vendo? Um pouquinho de feijão de cá, porque fica bom. Salada que a dona Cláudia preparou para gente. Para nutricionista depois não brigar comigo e falar, padre, ensina o povo a comer salada. Essa carne eu ensinei, mas das receitas que eu já fiz aqui, vou virá-la assim. Fica bom assim? Que o Pai Eterno proteja você e que a sua vida seja aquela força do céu para pegar o que você tiver na geladeira, o pouco que você tem, e fazer uma receita e inventá-la com os ingredientes que te for possível. Não tenha medo de ousar. Ouse, e o Pai Eterno vai te inspirar
como inspira essa gente boa da TV das Bênçãos do Pai. Bom apetite para você. Obrigado por estar conosco aqui. Até a próxima. Música.